Repórter Comunidade Voz de Timon. Ó, vou mostrar pra vocês aqui a situação da Rua 16, Baixa do Coco. Aqui, ó, é uma rua, tá totalmente lameada, sem condições de passar. Essas pedras aqui, foi o vizinho dessa casa que colocou, porque as pedras estão bem ali, engolidas pelo mato. Aqui é uma lama terrível, ela sai até o final da rua desse jeito aqui, ó. Levanta um odor terrível para nós moradores aqui. Parece lama de porco. Olha lá, ó. Não tem quem passe. Carro do lixo é a maior dificuldade. Falta virar quando passa aqui nessa rua. Aqui é a rua 16, Baixa do Coco.